Fala aí, rapaziada, quem fala é o mesmo, Matheus Yurley. E é o seguinte, rapaziada, pra quem não sabe, eu fiz um estúdio aqui do lado do meu quarto, onde era o closet da casa, eu fiz um estúdio. E é o seguinte, rapaziada, a Mariana tá lá embaixo, ela tá lá no primeiro andar. A Mariana tá fazendo alguma coisa pra gente comer, rapaziada. E é o seguinte, família, hoje eu vim trollar ela, ignorando ela por 24 horas. Esse vídeo tá rolando em vários canais do YouTube, onde os namorados trollam as namoradas e as namoradas trollam as namoradas ignorando. E eu resolvi trazer aqui pro meu canal, que eu achei um conteúdo foda. E é o seguinte, então, a partir do momento que a Mariana subir aqui pro quarto, eu tô automaticamente impedido de falar com ela. Eu vou estar ignorando ela e as únicas coisas que eu vou poder falar são coisas básicas, tipo, mano, sai daqui, se toca, mano, tá ligado? Coisas pra ela sair que eu vou continuar ignorando ela. É lógico que eu não vou ignorar ela por 24 horas exatamente. Esse vídeo não vai ter 24 horas seguidas, né? Então, mas eu vou estar ignorando ela nessa trollagem, tá? Eu vou passar um tempinho ignorando ela. Eu curtindo essa novinha. É o seguinte, então eu vou passar essa trollagem ignorando ela. Então, rapaziada, é só pra dizer que eu voltei. Sim, eu voltei com trollagem no canal, voltei com tudo, tá ligado? Eu tô focado agora. Se esse vídeo bater 200 mil likes, vai ter um vídeo um dia sim, um dia não. Um dia sim, um dia não, sem falta. A gente vai dar duro pra trazer conteúdo pro canal, beleza? Então, vai ter vídeo um dia sim, um dia não, se bater 200 mil likes. E só pra te pegar agora, só quem tá descalço vai deixar o dedo no like. Se você tá descalço, você é obrigado a deixar o dedo no like. Eu sei que você tá descalço. Quem não tiver descalço vai ganhar um danoninho. Só mandar uma mensagem me cobrando: quero meu danoninho, que eu não tava descalço. Então vou esperar você deixar o dedo no like. Deixou o dedo no like? Agora sim, né, vai pra trollagem. E é o seguinte, rapaziada, eu vou ter que esperar um pouquinho aqui, porque a Mariana acabou de descer. Ela disse que ia fazer uns lanches pra nós lá. Então vamos esperar aqui, né? E é nóis. Rapaziada, eu peguei meu celular aqui por enquanto, porque ela tá lá embaixo ainda. Então, caralho, eu vou expor meu celular aqui. Eu vou ficar um pouco pra trás. Eu vou ficar um pouco pra trás na hora de ignorar ela, porque eu acho que provavelmente até lá atrás vai cortar um pouco, porque foi o único lugar que eu consegui esconder a câmera. Então, eu acho que eu só vou poder ficar aqui, ó. Aqui, ó. Mais ou menos aqui, ó. Vou tirar tapar o estômago. Ó, bananinho ou moranguinho? Bananinho ou moranguinho? Olha pra mim, o que eu te fiz? Olha pra mim, o que eu te fiz? Bananinho ou bananinho? Bananinho ou bananinho? Olha pra mim, o que eu te fiz? O que eu te fiz? Sai, mano. Babei você, amor. O que eu te fiz, velho? Me fala. O que eu te fiz? Olha pra mim. O que eu te fiz? Sai, para de graça. Então me fala o que eu te fiz, ó. Para de graça, velho. Olha pra mim. Olha aqui pra mim. O que eu te fiz? Toma pelo menos o daninho, toma. Mano, você é louco! Olha pra mim, o que eu te fiz, velho? Você tá ficando doido? Fala, mano, o que eu te fiz? Eu tô esse negócio com o maior carinho pra você e você joga. É isso mesmo que eu tô vendo, Matheus, de você? O que eu te fiz? Se eu tivesse feito alguma coisa, me desculpa, mas o que eu fiz? Me fala, velho! Que saco! Não quer falar merda nenhuma, não? Então não fala, foda-se seu também. Sabe por quê? Porque eu não fiz nada com você. Olha pelo menos pra minha cara, olha pra minha cara. Olha pra minha cara. Me fala o que eu fiz. Me fala o que eu fiz. Sai, Mariana, sai. Não vou sair nada. Você Sai, não sabe o que para eu de fiz. graça. Quer falar, porra? Não, passou o cu então. Inferno. Ó, eu não volto mais aqui, não volto. Rapaziada, eu vou botar a câmera em outro lugar e já volto. Toma. Toma.
Por que você não quer conversar comigo? O que eu te fiz? O que eu te fiz? O que eu te fiz? Hã? Me fala o que eu te fiz. Ô, velho, por que você tá assim? Se tem um problema, a gente tem que resolver, não é ficar desse jeito. Me fala. Muito infantil da sua parte. Não. Não vai conversar comigo, não vai conversar com ninguém também, não. Me fala. Por favor. Olha pra mim. Por favor. Solta. Sai, Mariana, para. Solta. Me fala! Solta. Então, que saco! O que eu fiz? Você quer terminar? Vamos acabar com tudo então, mãe. Não sou obrigada a viver isso não. Passar por isso não. Utilidade. Criancista do caralho. Parece que tem 10 anos. Você não quer falar comigo? Você não quer falar comigo? Então morre sozinho. Morre sozinho. Morre. Pra te enlouquecer, pra te enlouquecer. Rapaziada, eu vou acabar apanhando nessa porra, velho. Tô sentindo que eu vou apanhar. Ela saiu daqui e jogou o celular em mim. Bota o replay dela jogando o celular em mim. É o seguinte, rapaziada. Já eu volto a gravar, demora. Fala, família, cheguei aqui na cozinha e é o seguinte. A Mariana tá umas 2 horas sem falar comigo. Ela tá 2 horas sem olhar pra minha cara. Ela não quer nem saber. Ela ficou lá no outro quarto. E é o seguinte, família. Eu vi agora que ela subiu lá pra cima, que ela pegou alguma coisa pra comer. E provavelmente já ela vai descer, porque ela não gosta de deixar as coisas lá em cima. Então eu vou esperar aqui, vou posicionar a câmera. E quando ela descer, vamos trollar, vamos zoar. Vou posicionar aqui, ó. Amor, olha pra mim. Amor. Para com isso, velho. Eu tenho maior cota que você tá assim. Por que você não fala comigo? Fala comigo, caramba. O que eu te fiz? Olha pelo menos pra minha cara. Olha pelo menos pra minha cara. Olha comigo. Olha comigo, vida. Não, não, vida, para. Olha pra mim, por favor. Olha pra mim. Olha aqui, o que eu te fiz, velho? Me fala. Sai, mãe. O Sai. que eu te fiz? Sai. O que eu te fiz? O que eu te fiz? O que eu te fiz? Sai, nada. Me fala o que eu te fiz. O que eu te fiz? Me fala, você não Sou vai foda. pegar o telefone. Me fala o que eu te fiz. Por favor. Mano, eu não sei nada que eu possa ter feito. Foi uma coisa que eu falei com você? Amor, para com isso. Olha pra mim, olha pra mim. Foi alguma coisa que eu falei com você? Me perdoa, me responde. Você já me contigo isso. Me responde. Me responde, Me Matheus. solta, por favor, Mariana. Me responde. Mariana, por favor, me solta. Então, já que você tá me respondendo, me responde. Por que você tá assim comigo? Me responde, Marco. Me responde. Me responde. Me responde. Por favor, velho. Que saco. Me responde. Me responde. Olha pra mim. Me responde agora. Me responde. Fala.
embaixo. Fala, amor. Deixa eu te falar, olha pra mim. Tem alguma coisa que eu fiz, pelo amor de Deus? Por favor, velho, por favor. Fala comigo. Olha pra mim, por favor, fala comigo. Para de me ignorar, por favor, olha aqui pra mim. Olha pra mim, pelo menos, mano. Olha pra mim. Tem alguma coisa que eu fiz? O que eu fiz? Por favor, olha pra mim. Que inferno, Matheus! Que inferno! Fala comigo, caramba! Que saco, velho! Que ódio que eu tenho. Pra te enlouquecer, pra te enlouquecer. Eu tô tentando conversar e você não conversa comigo! O que eu fiz? Fica só com essa cara retardada sua aí, pelo amor de Deus, mano! Fala comigo! Para! Ô, mina, por favor, olha comigo! Olha pra mim. Eu não sei o que eu faço mais! Que saco, tá o dia inteiro assim, o dia inteiro! Fala comigo, Matheus! Tô brincando, modão, é tô brincadeira, amor. É tua brincadeira, amor, tá Modão! Você tá o quê, amor? O que você tá? Para! O que você tá aí? Eu tô com raiva! Eu venho o dia inteiro desse jeito, o dia inteiro! Oh, meu Deus, tá escorrendo uma lágrima aqui Ah. do lado, ó. Olha a lagriminha dela, ó. Olha, oh, meu Deus. Choram as rosas. E Por que os... você fez isso comigo? Eu pensei que eu tinha feito alguma coisa! Você só fez uma coisa. Sabe o que você fez? Apareceu na minha vida. Então, uma coisa boa. Te amo, tá, meu Deus? Não vou fazer mais isso não, tá? Tá bom? Não vou fazer mais isso, tá, amor? Tá. Te amo, tá? Te amo. Pede uma meta aí de 200 mil. Olha quem tá aqui, ó. Aqui. Paçoquinha. E é isso aí, rapaziada. É nóis, Família Urley. Tamo junto, pesadão. Aqui tá o link do grupo da Família Urley. Aqui tá o meu Instagram. Me segue lá no meu Instagram, que eu posto várias fotinhas, vários stories, hein? Várias datas de show aí que eu tô fazendo também. Quem quiser me contratar pra show, tô curtindo essa novinha, tô querendo essa novinha. E pra eu não perder ela, eu vou virar um Zé Droguinha. Tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo do canal. Fui!